Seção 101 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Vox Victimae. Morto. Consciência quieta, ágil assassino que me acabou, dando-me ao corpo vão esta volúpia de ficar no chão, fruindo na tabidez sabor divino. Espiando meu cadáver ressupino, no mar da humana proliferação, outras cabeças aparecerão para compartilhar do meu destino. Na festa genetlíaca do nada, abraço-me com a terra atormentada, em contubérnio convulsionador. E ai, como é boa esta volúpia obscura que une os ossos cansados da criatura ao corpo ubiquitário do Criador. Fim do poema. Seção 102 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O último número. Hora da minha morte. Hirta, ao meu lado, a ideia estertorava-se. No fundo do meu entendimento moribundo jazia o último número, cansado. Era de vê-lo, imóvel, resignado, tragicamente de si mesmo oriundo, fora da sucessão, estranho ao mundo, com o reflexo fúnebre do incriado. Bradei: que fazes ainda no meu crânio? E o último número, atro e subterrâneo, parecia dizer-me: é tarde, amigo, pois que a minha antogênica grandeza nunca vibrou em tua língua presa, não te abandono mais, morro contigo. Fim do poema. Seção 103 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mágoas. Quando nasci, num mês de tantas flores, todas murcharam, tristes, langorosas. Tristes fanaram redolentes rosas, morreram todas, todas sem olores. Mais tarde, da existência nos verdores, da infância, nunca tive as venturosas alegrias que passam bonançosas. Oh, minha infância, nunca tive flores. Volvendo a quadra azul da mocidade, minha alma leva aflita à eternidade, quando a morte matar meus dissabores. Cansado de chorar pelas estradas, exausto de pisar mágoas pisadas, hoje eu carrego a cruz de minhas dores. Fim do poema. Seção 104 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O condenado. Folga a justiça e geme a natureza. Bocage. Alma feita somente de granito, condenada a sofrer cruel tortura, pela rua sombria da amargura, ei-lo que passa, réprobo maldito. Olhar ao chão cravado e sempre fito, parece contemplar a sepultura das suas ilusões que a desventura desfez em pó no hórrido delito. E a cruz da expiação subindo mudo, a vida a lhe fugir já sente prestes, quando ao golpe do algoz calou-se tudo. O mundo é um sepulcro de tristeza. Ali, por entre matas de ciprestes, folga a justiça e geme a natureza. Fim do poema. Seção 105 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Ouvi, senhora, o cântico sentido do coração que geme e se estertora na ânsia letal que mata e que o devora e que o tornou assim, triste e descrido. Ouvi, senhora, amei. De amor ferido, as minhas crenças que alentei outrora rolam dispersas, pálidas agora, desfeitas todas num guaiar dorido. E como a luz do sol vai se apagando, e eu triste,
triste pela vida afora, eterno pegureiro caminhando, revolvo as cinzas de passadas eras, sombrio e mudo, e glacial, senhora, como um coveiro a sepultar quimeras. Fim do poema. Seção 106, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Infeliz, alma viúva das paixões da vida, tu, que na estrada da existência em fora, cantaste e riste, e na existência agora, triste soluças a ilusão perdida, ó tu, que na grinalda emurchecida de teu passado de felicidade, foste juntar os goivos da saudade às flores da esperança enlanguecida, se nada te aniquila o desalento que te invade e pesar negro e profundo, esconde a natureza o sofrimento, e fica no teu ermo entristecida, alma arrancada do prazer do mundo, alma viúva das paixões da vida. Fim do poema. Seção 107, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Na augusta solidão dos cemitérios, resvalando nas sombras dos ciprestes, passam meus sonhos, sepultados nestes brancos sepulcros, pálidos, funéreos. São minhas crenças divinais, ardentes, alvos fantasmas, pelos merencórios túmulos tristes, soturnais, silentes, hoje rolando nos umbrais marmóreos. Quando da vida, no eternal soluço, eu choro e gemo, e triste me debruço na laje fria dos meus sonhos pulcros, desliza então a lúgubre coorte e rompe a orquestra sepulcral da morte, quebrando a paz suprema dos sepulcros. Fim do poema. Seção 108, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Noivado. Os namorados ternos suspiravam. Quando há de ser o venturoso dia? Quando há de ser? O noivo então dizia, e a noiva, e ambos d'amores se embriagavam. E a mesma frase o noivo repetia, fora, no campo, pássaros trinavam. Quando há de ser? E os pássaros falavam. Há de chegar, a brisa respondia. Vinha rompendo a aurora majestosa, dos rouxinóis ao sonoroso arpejo, e a luz do sol vibrava esplendorosa. Chegara enfim o dia desejado. Ambos unidos soluçaram um beijo. Era o supremo beijo de noivado. Fim do poema. Seção 109, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. No meu peito arde em chamas abrasada a pira da vingança reprimida, e em centelhas de raiva ensurdecida a vingança suprema e concentrada, e espuma e ruge a cólera entranhada, como no mar a vaga embravecida vai bater-se na rocha empedernida, espumando e rugindo enmarulhada. Mas se das minhas dores ao calvário eu subo na altitude dolorida de um Cristo a redimir um mundo vário, em luta com a natura sempiterna, já que do mundo não vinguei-me em vida, a morte me será vingança eterna. Fim do poema. Seção 110, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Triste regresso. Há dias paredes. Uma vez, um poeta, entresloucado, apaixonou-se de uma virgem bela. Vivia alegre o vate apaixonado, louco vivia enamorado dela. Mas a pátria chamou-o, era soldado, e tinha que deixar para sempre aquela meiga visão olímpica e singela, e partiu,
coração amargurado. Dos canhões ao ribombo e das metralhas, altivo lutador venceu batalhas, juncou-lhe a fronte a aurifulgente estrela, e voltou, mas a fronte aureolada, ao chegar, pendeu triste e desmaiada no sepulcro da loura virgem bela. Fim do poema. Seção 111, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Amor e Religião. Conheci-o. Era um padre, um desses santos sacerdotes da fé, de crença pura. Da sua fala, na eternal doçura, falava o coração. Quantos, oh, quantos ouviram dele frases de candura, que de infelizes enxugavam prantos. E como alegres não ficaram tantos corações sem prazer e sem ventura. No entanto, dizem que este padre amara. Morrera um dia desvairado, estulto, sua alma livre para o céu se alara, e Deus lhe disse: és 2 vezes santo, pois se da religião fizeste culto, foste do amor o mártir sacrossanto. Fim do poema. Seção 112, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto, ao meu prezado irmão Alexandre Júnior, pelas 9 primaveras que hoje completou. Canta no espaço a passarada, e canta dentro do peito o coração contente. Tua alma ri-se descuidosamente, minha alma alegre no teu rir se encanta. Irmão querido, bom papá, consente, que neste dia de ventura tanta, vá num abraço de ternura santa mostrar-te o afeto que meu peito sente. Somente assim festejarei teus anos, enquanto outros podem, dão-te enganos, joias, bonecos de formoso busto. Eu só encontro no primor da rima a justa oferta, a jóia que te exprima o amor fraterno do teu mano. Fim do poema. Seção 113, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Saudade. Hoje que a mágoa me apunhala o seio, e o coração me rasga, atroz, imensa, eu a bendigo da descrença em meio, porque eu hoje só vivo da descrença. À noite, quando em funda soledade minha alma se recolhe tristemente, para iluminar minha alma descontente, se acende o círio triste da saudade. E assim, afeito às mágoas e ao tormento, e a dor ao sofrimento eterno afeito, para dar vida à dor e ao sofrimento, da saudade na campa enegrecida, guardo a lembrança que me esnagra o peito, mas que, no entanto, me alimenta a vida. Fim do poema. Seção 114, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Esmola de Dulce, ao Alfredo A. E todo dia eu vou, como um perdido de dor, por entre a dolorosa estrada, pedir a Dulce, a minha bem-amada, a esmola dum carinho apetecido. E ela fita-me, o olhar enlanguescido, e eu balbucio, trêmula abalada: Senhora, dai-me uma esmola. E estertorada, a minha voz soluça num gemido. Morre-me a voz, e eu gemo o último arpejo, estendendo a Dulce a mão, a fé perdida, e dos lábios de Dulce cai um beijo. Depois, como este beijo me consola, bendita seja Dulce, a minha vida estava unicamente nessa esmola. Fim do poema. Seção 115, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Gênio das trevas lúgubres, acolhe-me. Leva-me o espírito dessa luz que mata, e a alma me ofusca, e o peito me maltrata, e o viver calmo e sossegado tolhe-me.
Leva-me, opumbra-me em teu seio, acolhe-me nasa da morte redentora, e a ingrata luz deste mundo em breve me arrebata e num pallium de tênebras recolhe-me. Aqui há muita luz e muita aurora, há perfumes d'amor, venenos d'alma, e eu busco a plaga onde o repouso mora e as trevas moram, e onde dágua raso o olhar não trago, nem me turba a calma a aurora deste amor que é o meu ocaso. Fim do poema. Seção 116, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O mar. O mar é triste como um cemitério. Cada rocha é uma eterna sepultura, banhada pela imácula brancura de ondas chorando num alvor etéreo. Ah, dessas vagas no bramir funéreo, jamais vibrou a sinfonia pura do amor. Lá só descanta dentre a escura treva do oceano a voz do meu saltério. Quando a cândida espuma dessas vagas, banhando a fria solidão das fragas, onde a quebrar-se tão fugaz se esfuma, reflete a luz do sol que já não arde, treme na treva a púrpura da tarde, chora a saudade envolta nesta espuma. Fim do poema. Seção 117, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Aurora morta, foge! Eu busco a virgem loura que fugiu-me do peito ao teu clarão de morte. E ela era minha estrela, meu único norte, o grande sol de afeto, o sol que as almas doura. Fugiu, e em si levou a luz consoladora do amor, esse clarão eterno d'alma forte, astro da minha paz, sírios da minha sorte, e da noite da vida a Vênus redentora. Agora, ó, minha mágoa, agita as tuas asas, vem, rasga deste peito as nebulosas gazas e num pálio auroral de luz deslumbradora, acende a claridade. Adeus, ó dia escuro, dia do meu passado, irrompe meu futuro. A aurora morta, foge, eu busco a virgem loura. Fim do poema. Seção 118, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Canta teu riso esplêndido, sonata, e há no teu riso de anjos encantados como que um doce tilintar de prata e a vibração de 1000 cristais quebrados. Bendito o riso assim que se desata, cítara suave dos apaixonados, sonorizando os sonhos já passados, cantando sempre em trínula volata. Aurora ideal dos dias meus risonhos, quando úmido de beijos em ressábios teu riso esponta despertando sonhos. Ah, num delíquio de ventura louca, vai-se minha alma toda nos teus beijos, ri-se o meu coração na tua boca. Fim do poema. Seção 119, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Cravo de noiva, Aldias Paredes. Cravo de noiva, a nívea cor de cera que o seu seio branqueja é como os prantos níveos que a virgem chora entre os encantos de um noivado risonho em primavera. Flor de mistérios d'alma, sacrossantos, guarda segredos divinais que eu dera 2 vidas, se 2 eu tivera, para desvendar os seus segredos santos. E tudo quer que nessa flor se enleve o poeta é que dessa concha armínea, de latescência angélica da neve, se evolam castos, virginais aromas, de essência estranha, olências de virgínea carne fremindo no langor de pomas. Fim do poema. Seção 120, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Plenilúnio.
desmaia o plenilúnio. A gaze pálida que lhe serve de alvíssimo sudário respira essências raras, toda a caída mística essência desse alampadário. E a lua é como um pálido sacrário, onde as almas das virgens em crisálida, de seios alvos e de fronte pálida, derramam a urna dum perfume vário. Voga a lua na etérea imensidade. Ela, eterna noctâmbula do amor. Eu, noctâmbulo da dor e da saudade. Ah, como a branca e merencória lua, também envolta num sudário, a dor, em alma triste, pelos céus flutua. Fim do poema. Seção 121 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Cítara mística. Cantas, e eu ouço etérea cavatina. Há nos teus lábios, dois sangrentos círios, a gêmea florescência de dois lírios entrelaçados numa unção divina. Como o santo levita dos martírios, rendo piedosa dúlia peregrina a tua doce voz que me fascina, harpa virgem brandindo mil delírios. Quedo-me aos poucos, penseroso e pasmo, e a noite afeia como num sarcasmo, e agora a sombra vesperal morreu. Chegou a noite, e para mim, meu anjo, teu canto agora é um salmodiar de arcanjo, é a música de Deus que vem do céu. Fim do poema. Seção 122 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Súplica num túmulo. Maria, eis-me a teus pés. Eu venho arrependido implorar-te o perdão do imenso crime meu. Eis-me, pois, a teus pés. Perdoa o teu vencido, açucena de Deus, lírio morto do céu. Perdão. E a minha voz estertora um gemido, e o lábio meu, para sempre apartado do teu, não há de beijar mais o teu lábio querido. Ah, quando tu morreste, o meu sonho morreu. Perdão, pátria da aurora exilada do sonho. Irei agora, assim, pelo mundo, para onde me levar o destino, abatido e tristonho. Perdão, e este silêncio, e esta tumba que cala. Insânia, insânia, insânia. Ah, ninguém me responde. Perdão, e este sepulcro imenso que não fala. Fim do poema. Seção 123 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Afetos. Bendito o amor que infiltra n'alma o enleio e santifica da existência o cado. Amor que é mirra e que é sagrado nardo, turificando a languidez dum seio. O amor, porém, que da desgraça veio, maldito seja, seja como o fardo desta descrença funeral em que ardo e com que o fogo da paixão ateio. Funambulescamente a alma se atira à luta das paixões, e como a aurora que ao beijo vesperal anseia e expira, desce para a alma o ocaso da carícia, ora em sonhos de dor supremos, e ora em contorções supremas de delícia. Fim do poema. Seção 124 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Martírio Supremo. Duma quimera ao fascinante abraço, por um cocito ardente e luxurioso, onde nunca gemeu o humano passo, transpus um dia o inferno azul do gozo. O amor em lavas de candência d'áço banhou-me o peito, em ânsia de repouso, da messalina fria no regaço, chora saudades do terreno pouso. Como um mártir de estranho sacrifício, tinha os lábios crestados pela ardência da luz letal do grande sol do vício. E mergulhei mais fundo no estuário, mas, no inferno do gozo, sem calvário, Cristo d'amor, morri pela inocência. Fim do poema.
Seção 125 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Régio. Festa no paço, noite, e no entretanto, luzes, flores, clarões por toda a festa, e há nos régios salões, em cada aresta, credências douro de supremo encanto. No baldaquino a orquestra real se apresta, e o áureo dossel finge um relevo santo. Biços egípcios d'alto gosto a um canto, flor de lisados de nelumbo e gesta. Morreu a noite, e veio o sol eterno, âmbar de sangue que desceu do inferno no turbilhão dos alvos raios diurnos. Brilham no paço refulgências de elmo, e a princesa assomou como um santelmo na realeza branca dos coturnos. Fim do poema. Seção 126 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mártir da fome. Nesta da vida lúgubre caverna, de ossos e frios funerais que eu sinto, como um chacal saciando o eterno instinto, vou saciando a minha fome eterna. Fome de sangue de um passado extinto, de extintas crenças, bacanal superna, horrível, assim como a hidra de Lerna, e muda como o bronze de Corinto. Ânsias de sonhos, desespero fundo, e a alma que sonha no marnel do mundo morre de fome pelas noites belas, e como o Cristo, o mártir do Calvário, morre, e no entanto vai para o estelário matar a fome num festim de estrelas. Fim do poema. Seção 127 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Festival. Para Jonatas Costa. Símbolos soam no salão. O dia foge, e ao compasso de arrabis serenos, a valsa rompe, em compassados trenos, sobre os veludos da tapeçaria. Estatuetas de mármore de lemnos estão dispostas numa simetria inconfundível, recordando a estria dos corpos de Afrodite e Vênus. Fulgem por entre mil cristais vermelhos o alvo cristal dos nítidos espelhos e a seda verde dos arbustos glabros. E em meio às refrações verdes e hialinas, vibra, batendo em todas as retinas, a incandescência irial dos candelabros. Fim do poema. Seção 128 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Noturno. Chove. Lá fora, os lampiões escuros semelham monjas a morrer. Os ventos, desencadeados, vão bater, violentos, de encontro às torres e de encontro aos muros. Saio de casa. Os passos, mal seguros, trêmulo movo, mas meus movimentos, susto, diante do vulto dos conventos, negro, ameaçando os séculos futuros. De São Francisco, no plangente bronze, em badaladas compassadas, 11 horas soaram. Surge agora a lua, e eu sonho erguer-me aos páramos etéreos, enquanto a chuva cai nos cemitérios e o vento apaga os lampiões da rua. Fim do poema. Seção 129 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto, feito no decurso de 2 minutos, em homenagem ao aniversário natalício de Alexandre Rodrigues dos Anjos, 28 de abril de 1905. Para quem tem na vida compreendido toda a grandeza da fraternidade, o aniversário de um irmão querido a alma de alegres emoções invade. Depois, quando no irmão estremecido fazem aliança o gênio e a probidade, atinge o amor um grau nunca atingido no termômetro santo da amizade. O Alexandre dos Anjos merecia grandes coroas nesse grande dia, tesouros reais, auríferos tesouros.
Terá, no entanto, indubitavelmente, a admiração do século presente e a sagração dos séculos vindouros. Fim do poema. Seção 130, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O Negro. Ó negro, ó filho da Otentóia infana, teus braços brônzeos como dois escudos são dois colossos, dois gigantes mudos, representando a integridade humana. Nesses braços de força soberana, gloriosamente à luz do sol desnudos, ao bruto encontro dos ferrões agudos, gemeu por muito tempo a alma africana. No colorido dos teus brônzeos braços fulge o fogo mordente dos mormaços, e a chama fulge do solar brasido. E eu cuido ver os múltiplos produtos da terra, as flores e os metais e os frutos, simbolizados nesse colorido. Fim do poema. Seção 131, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Senectude precoce. Envelheci. A cal da sepultura caiu por sobre a minha mocidade. E eu, que julgava em minha idealidade ver ainda toda a geração futura. Eu, que julgava, pois na verdade, hoje estou velho. Olha essa neve pura. Foi saudade? Foi dor? Foi tanta agrura que eu nem sei se foi dor ou foi saudade. Sei que durante toda a travessia da minha infância trágica vivia assim como uma casa abandonada. 24 anos em 24 horas. Sei que na infância nunca tive auroras, e afora disto eu já nem sei mais nada. Fim do poema. Seção 132, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. André Chenier. Na real magnificência dos gigantes, grave como um lacedemônio armoste, André Chenier ia subir ao poste a que Luís XVI subira dantes. Que a sua morte a homem nenhum desgoste e incite o heroísmo das nações distantes. Por isso, ele, a morrer, canta vibrantes versos divinos que arrebatam a hoste. Não há quem nele um só tremor denote. Continua a cantar a alma serena. Mas, de repente, pressentindo a lousa, batendo com a cabeça no barrote da guilhotina, diz ao povo: é pena, aqui ainda havia alguma cousa. Fim do poema. Seção 133, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mística Vício. Vinha passando pelo meu caminho um vulto estranhamente iluminado. Para onde eu ia, o vulto ia a meu lado, e desde então não andei mais sozinho. Abraçou-me, beijou-me com um carinho que a um ser divino não seria dado. E eu me elevava, sendo assim beijado, muito acima do humano burburinho. Falou-me de ilusões e de luares, da tribo alegre que povoa os ares. Assombrava-me aquela claridade. Mas através daquelas falsas luzes, pude rever, enfim, todas as cruzes que têm pesado sobre a humanidade. Fim do poema. Seção 134, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ilusão. Dizes que sou feliz. Não mentes. Dizes tudo o que sentes. A infelicidade parece às vezes com a felicidade, e os infelizes mostram ser felizes. Assim, em Tebas, a tumbal cidade, a múmia de um herói do tempo dizes ostenta ainda as mesmas cicatrizes
que eternizaram sua heroicidade. Quem vê o herói inda com o braço altivo diz que ele não morreu, diz que ele é vivo, e persuadido fica do que diz, bem como tu, que nessa crença infinda, feliz que me viste no passado, e ainda te persuades de que sou feliz. Fim do poema. Seção 135, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gozo insatisfeito. Entre o gozo que aspiro e o sofrimento de minha mocidade, experimento o mais profundo e abalador atrito. Queimam-me o peito cáusticos de fogo. Esta ânsia de absoluto desafogo abrange todo o círculo infinito. Na insaciedade desse gozo falho, busco no desespero do trabalho, sem um domingo ao menos de repouso, fazer parar a máquina do instinto. Mas quanto mais me desespero, sinto a insaciabilidade desse gozo. Fim do poema. Seção 136, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Dolências. Ó, lua morta de minha vida, os sonhos meus em vão te buscam, andas perdida, e eu ando em busca dos rastros teus. Vago sem crenças, vagas sem norte, cheia de brumas e enegrecida. Ah, se morreste pra minha vida, vive, consolo de minha morte. Baixa, portanto, coração ermo de lua fria, a plaga triste, plaga sombria, dessa dor lenta que não tem termo. Tu que tombaste no caos extremo da noite imensa do meu passado, sabes da angústia do torturado. Ah, tu bem sabes por que é que eu gemo. Instilo mágoas saudoso, e enquanto planto saudades num campo morto, ninguém ao menos dá-me um conforto, um só ao menos. E no entretanto, ninguém me chora. Ah, se eu tombar cedo na lida, ó, lua fria, vem me chorar, ó lua morta da minha vida. Fim do poema. Seção 137, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Idealizações. A Santos Neto. 1. Em vão flameja, rubro, ígneo, sangrento, o sol, e fulvos aos astrais desígnios, raios flamejam e fuzilam, ígneos, nas chispas fulvas de um vulcão violento. É tudo em vão. Atrás da luz dourada, negras pompeiam, triste maldição, asas de corvo pelo coração, crepúsculo fatal vindo do nada. Que importa o sol, a treva, a sombra, eis tudo. E no meu peito, condenada treva, a sombra desce e o meu pesar se eleva, e chora e sangra, mudo, mudo, mudo. E há no meu peito o caso nunca visto, martirizado porque nunca dorme, as 7 chagas de um martírio enorme e os 7 passos que magoaram Cristo. 2. Agora dorme o astro de sangue e de ouro como um sultão cansado. As nuvens, como odaliscas, da noite ao negro assomo, beijam-lhe o corpo ensanguentado douro. Legiões de névoas mortas e finadas, como fragmentações douro e basalto, lembram guirlandas pompeando no alto, eterizadas, volaterizadas. E a noite emerge, santa e vitoriosa, dante um velário de veludos. Atros descem os nimbos, no ar há malabatros, turiferando a negridão tediosa. Além, dourando as névoas dos espaços, na majestade dum condor bendito, subindo a majestade do infinito, a Via-Láctea vai abrindo os braços. Áureas estrelas, alvas, luminosas,
trazem no peito o branco das manhãs e dormem brancas como leviatãs sobre o oceano astral das nebulosas. Eu amo a noite que este sol arranca, namoro estrelas, sírios me deslumbra, vésper me encanta, e eu beijo na penumbra a imagem lirial da noite branca. 3. De novo a aurora, entre esplendores, há de alva se erguer como tombou outrora, e como a aurora, o sol, hóstia da aurora, abençoada pela eternidade. E ei-lo de novo, ontem moribundo, hoje de novo curvo ao seu destino, fantástico, ciclópico, assassino, ébrio de fogo, dominando o mundo. Mas de que serve o sol, se triste em cada raio que tomba no marnel da terra, mais em meu peito uma ilusão se enterra, mais em minh'alma um desespero brada? De que serve, se a luz áurea que dele emana e estua e se refrange e ferve, a mágoa ferve e estua? De que serve, se é desespero e maldição todo ele? Pois de que serve, se aclarando os cerros e engalanando os arvoredos gaios, a alma se abate, como se esses raios, n'alma caindo, se tornassem ferros? 4. Poeta, em vão na luz do sol te inflamas, e nessa luz queimas-te em vão. És todo pó, e hás de ser, após as chamas, lodo, como Herculanum foi após as chamas. Ah, como tu, em lodo tudo acaba, o leão, o tigre, o mastodonte, a lesma, tudo por fim há de acabar na mesma tênebra que hoje sobre ti desaba. Ninguém se exime dessa lei imensa, que em plena e fulva reverberação arrasta as almas pela escuridão e arrasta os corações pela descrença. Ergue, pois, poeta, um pedestal de tanta treva e dor tanta, e num supremo e insano e extraordinário e grande e sobre-humano esforço, sobe ao pedestal e canta. Canta a descrença que passou cortando as tuas ilusões pelas raízes, e em vez de chagas e de cicatrizes deixar, foi valas funerais deixando, e foi deixando essas funéreas, frias, medonhas valas, onde, como abutres, medonhos, de ossos, de ilusões te nutres, vives de cinzas e de ruinarias. 5. Agora é noite, e na estelar coorte, como recordação da festa diurna, geme a pungente orquestração noturna, e chora a fanfarra triunfal da morte. Então a lua, que no céu se espalha, iluminando as serranias, banha as serranias duma luz estranha, alva como um pedaço de mortalha. Nessa música que a alma me ilumina, tento esquecer as minhas próprias dores. Canto, e minh'alma cobre-se de flores, fera rendida à música divina. Harpas concertam, brandas melodias plangem silêncio, mas de novo as harpas reboam pelo mar, pelas escarpas, pelos rochedos, pelas penedias. Eu amo a noite que este sol arranca, namoro estrelas, sírios me deslumbra, vésper me encanta, e eu beijo, na penumbra, a imagem lirial da noite branca. Fim do poema. Seção 138 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Vitória do Espírito. Era uma preta, funeral mesquita, abandonada aos lobos e aos leopardos, numa floresta lúgubre e esquisita. Engalanava-lhe as paredes frias uma coroa de urzes e de cardos, coberta em pálio pelas laçarias. Uma vez, aos lampejos derradeiros das irisadas vespertinas velas, feras rompiam tojos e balseiros,
e pelas catacumbas desprezadas mochos vagavam como sentinelas em atalaia às gerações passadas. Um crepúsculo imenso, nunca visto, talxiava o céu de grandes roxos, da mesma cor da túnica de Cristo. Fulgia em tudo uma estriação violeta, e um violáceo clarão banhava os mochos que em torno estavam da mesquita preta. Já na eminência da amplidão sidérea, como uma umbela se desenrolava a esteira astral da retração etérea. Os astros mortos refulgiam vivos, e a noite, ampla e brilhante, rutilava lantejoulada de opalinos crivos. Súbito alguém, o passo constrangendo, parou em frente da mesquita morta. Um vento frio começou gemendo. Era uma viúva, e o olhar errante, a viúva em passo lento, foi transpondo a porta, eternamente aberta ao sol e à chuva. A lua encheu o espaço sem limites, e dentro, nos altares esboroados, foram caindo, como estalactites sobre o ouro e a prata das alfaias priscas, um dilúvio de fósforos prateados e uma chuva doirada de faíscas. Fora, entretanto, por um chão de onagras, vinha passeando, como numa viagem, um grupo feio de panteras magras, e havia, no atro olhar dessas panteras, essa alegria doida da carnagem que é a alegria única das feras. E ardendo, na impulsão das ânsias doidas, e em sevas fúrias infernais ardendo, todas as feras, as panteras todas, avançavam para a viúva desvalida, e raivosas contra ela arremetendo, tiram-lhe todas ali mesmo a vida. Morria a noite. As flâmulas altivas do sol nascente erguiam-se vermelhas como uma exposição de carnes vivas, e iam cair em pérolas de sangue sobre as asas doiradas das abelhas e sobre o corpo da viúva exangue. A natureza celebrava a festa do astro glorioso em cantos e baladas. O próprio Deus cantava na floresta. Nos arvoredos rejuvenescidos estrugiam canções desesperadas de misereres e de sustenidos. Além, entanto, na redoma clara que envolve a porta da região etérea, o espírito da viúva se quedara ao contemplar dessa fulgente porta e dessa clara e alva redoma aérea, no desfilar de sua carne morta, a transitoriedade da matéria. Fim do poema. Seção 139, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Canto íntimo. Meu amor em sonhos erra, muito longe, altivo e ufano, do barulho do oceano e do gemido da terra. O sol está moribundo. Um grande recolhimento preside, neste momento, todas as forças do mundo. De lá, dos grandes espaços, onde há sonhos inefáveis, vejo os vermes miseráveis que hão de comer os meus braços. Ah, se me ouvisses falando, e eu sei que às dores resistes, dir-te-ia coisas tão tristes que acabarias chorando. Que mal o amor me tem feito. Duvidas? Pois, se duvidas, vem cá, olha estas feridas que o amor abriu no meu peito. Passo longos dias a esmo, não me queixo mais da sorte, nem tenho medo da morte, que eu tenho a morte em mim mesmo. Meu amor em sonhos erra, muito longe, altivo e ufano, do barulho do oceano e do gemido da terra. Fim do poema. Seção 140, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A luva, para o Augusto Belmont. Pensa na glória.
Arfa-lhe o peito opresso. O pensamento é uma locomotiva, tem a grandeza de uma força viva, correndo sem cessar para o progresso. Que importa que contra ele, horrendo e preto, o áspide objeto do pesar se mova? E só, do quadrilátero da alcova, vem-lhe à imaginação este soneto. A princípio, escrevia simplesmente para entreter o espírito. Escrevia mais por impulso de idiosincrasia do que por uma propulsão consciente. Entendi depois disso que devia, como vulcano sobre a forja ardente da ilha de Lemnos, trabalhar contente durante as 24 horas do dia. Riam de mim os monstros zombeteiros. Trabalharei assim dias inteiros, sem ter uma alma só que me idolatre. Tenha a sorte de Cícero proscrito, ou morra embora, trágico e maldito, como Camões, morrendo sobre um catre. Nisto, abrem ânsias a tumbal janela, e diz, olhando o céu que além se expande: a maldade do mundo é muito grande, mas meu orgulho ainda é maior do que ela, cuja boca danada da profana, coorte dos homens com seu grande grito, que meu orgulho do alto do infinito suplantará a própria espécie humana. Quebro montanhas e aos tufões resisto numa absoluta impassibilidade, e como um desafio à eternidade atira a luva para o próprio Cristo. Chove, sobre a cidade geme a chuva, partem-lhe os nervos, sacudindo tudo, e na suprema convulsão o doudo parece aos astros atirar a luva. Fim do poema. Seção 141 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A caridade. No universo, a caridade, em contraste ao vício infando, é como um astro brilhando sobre a dor da humanidade. Nos mais sombrios horrores, por entre a mágoa nefasta, a caridade se arrasta, toda coberta de flores. Semeadora de carinhos, ela abre todas as portas, e no horror das horas mortas vem beijar os pobrezinhos. Torna as tormentas mais calmas, ouve o soluço do mundo, e dentro do amor profundo abrange todas as almas. O céu de estrelas se veste em fluidos de misticismo, vibra no nosso organismo um sentimento celeste. A alegria mais acesa nossas cabeças invade. Glória, pois, à caridade no seio da natureza. Cantemos todos os anos, na festa da caridade, a solidariedade dos sentimentos humanos. Fim do poema. Seção 142 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Abandonada. Bem depressa sumiu-se a vaporosa nuvem de amores, de ilusões, tão bela. O brilho se apagou daquela estrela que a vida lhe tornava venturosa. Sombras que passam, sombras cor-de-rosa, todas se foram num festivo bando. Fugazes sonhos, gárrulos voando, resta somente uma alma tristurosa. Coitada, o gozo lhe fugiu correndo. Hoje ela habita a erma soledade em que vive e em que aos poucos vai morrendo. Seu rosto triste, seu olhar magoado, fazem lembrar, em noute de saudade, a luz mortiça num olhar nublado. Fim do poema. Seção 143 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ceticismo. Desci um dia ao tenebroso abismo, onde a dúvida ergueu o altar profano. Cansado de lutar no mundo insano, fraco que sou, volvi ao ceticismo. Da igreja, a grande mãe, o exorcismo terrível me feriu. E então, sereno, de joelhos aos pés do Nazareno,
Baixo rezei, em fundo misticismo. Ó Deus, eu creio em ti, mas me perdoa se esta dúvida cruel, qual me magoa, me torna ínfimo, desgraçado réu. Ah, entre o medo que o meu ser aterra, não sei se viva para morrer na terra, não sei se morra para viver no céu. Fim do poema. Seção 144, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Máscara. Eu sei que há muito pranto na existência, dores que ferem corações de pedra, e onde a vida borbulha e o sangue medra, aí existe a mágoa em sua essência. No delírio, porém, da febre ardente, da ventura fugaz e transitória, o peito rompe a capa tormentória, para sorrindo palpitar contente. Assim a turba inconsciente passa. Muitos que esgotam do prazer a taça sentem no peito a dor indefinida. E entre a mágoa que a máscara eterna apouca, a humanidade ri-se, e ri-se louca, no carnaval intérmino da vida. Fim do poema. Seção 145, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O Coveiro. Uma tarde de abril, suave e pura, visitava eu, somente, ao derradeiro lar. Tinha ido ver a sepultura de um ente caro, amigo verdadeiro. Lá encontrei um pálido coveiro, com a cabeça para o chão pendida. Eu senti a minha alma entristecida e interroguei-o: eterno companheiro da morte, quem matou-te o coração? Ele apontou para uma cruz no chão. Ali jazia o seu amor primeiro. Depois, tomando a enxada gravemente, balbuciou, sorrindo tristemente: ai, foi por isso que me fiz coveiro. Fim do poema. Seção 146, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Pecadora. Tinha no olhar cetímeo, aveludado, a chama cruel que arrasta os corações. Os seios rijos eram dois brasões, onde fulgia o símbolo do pecado. Bela, divina, o porte emoldurado no mármore sublime dos contornos, os seios brancos, palpitantes, mornos, dançavam-lhe no colo perfumado. No entanto, esta mulher de grã beleza, moldada pela mão da natureza, tornou-se a pecadora vil. Do fado de destino fatal, presa, morria, uma noite, entre as vascas da agonia, tendo no corpo o verme do pecado. Fim do poema. Seção 147, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. No claustro. Pelas do claustro salas silenciosas, de lutulentas, úmidas arcadas, na vastidão silente das caladas abóbadas sombrias, tenebrosas, vagueiam, tristemente desfiladas, de freiras e de monjas tristurosas, que guardam cinzas de ilusões passadas, que guardam pétalas de funéreas rosas. E à noite, quando rezam na clausura, no sigilo das rezas misteriosas, nem a sombra mais leve da ventura. Só as arcadas ogivais desnudas, e as mesmas monjas sempre tristurosas, e as mesmas portas, impassíveis, mudas. Fim do poema. Seção 148, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público.
Il Trovatore. Canta da torre o trovador saudoso: Addio, Eleonora, ó, sonhos meus. E o canto se desprende harmonioso na vibração final do extremo adeus. Repercute, dolente, mavioso, subindo pelo azul da inspiração. Assim canta também meu coração, trovador torturado e angustioso. Ai, não acordeis, lembranças minhas, saudade dumas noites em que vinhas cantar comigo um doce desafio. Mas, pouco a pouco, os sons esmorecendo, perdem-se as notas pelo azul morrendo. Addio, Eleonora, addio, addio. Fim do poema. Seção 149, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A louca. Quando ela passa, a veste desgrenhada, o cabelo revolto em desalinho, no seu olhar feroz eu adivinho o mistério da dor que a traz penada. Moça, tão moça e já desventurada, da desdita ferida pelo espinho, vai morta em vida, assim, pelo caminho, no sudário da mágoa sepultada. Eu sei a sua história. Em seu passado houve um drama d'amor misterioso, o segredo dum peito torturado. E hoje, para guardar a mágoa oculta, canta, soluça, o coração saudoso, chora, gargalha, a desgraçada estulta. Fim do poema. Seção 150, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Primavera. Primavera gentil dos meus amores, arca cerúlea de ilusões eternas, chova-te o céu cintilações sidéreas e a terra chova no teu seio flores. Esplende, primavera, os teus fulgores na auréola azul dos dias teus risonhos. Tu, que sorveste o fel das minhas dores e me trouxeste o néctar dos teus sonhos. Cedo virá, porém, o triste outono. Os dias voltarão a ser tristonhos, e tu hás de dormir o eterno sono num sepulcro de rosas e de flores, arca sagrada de cerúleos sonhos, primavera gentil dos meus amores. Fim do poema. Seção 151, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A esperança. A esperança não murcha, ela não cansa. Também como ela, não sucumbe à crença. Vão-se sonhos nas asas da descrença, voltam sonhos nas asas da esperança. Muita gente infeliz assim não pensa. No entanto, o mundo é uma ilusão completa. E não é a esperança, por sentença, este laço que ao mundo nos manieta? Mocidade, portanto, ergue o teu grito, sirva-te a crença do fanal bendito, salve-te a glória no futuro, avança. E eu, que vivo atrelado ao desalento, também espero o fim do meu tormento, na voz da morte, a me bradar, descansa. Fim do poema. Seção 152, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Senhora, eu trajo o luto do passado, este luto sem fim que é o meu calvário, e ansio e choro, delirante e vário, sonâmbulo da dor, angustiado. Quantas venturas que me acalentaram! Meu peito, túmulo do prazer finado, foi outrora do riso abençoado, o berço onde as venturas se embalaram. Mas não queiras saber nunca, risonha, o mistério dum peito que estertora e o segredo duma alma que não sonha. Não busques saber por quê, senhora. É minha sina perenal, tristonha, cantar o ocaso quando surge a aurora. Fim do poema.
Seção 153 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sofredora. Cobre-lhe a fria palidez do rosto o sendal da tristeza que a desola. Chora. O orvalho do pranto lhe perola as faces maceradas de desgosto. Quando o rosário de seu pranto rola das brancas rosas do seu triste rosto, que rolam murchas como um sol já posto, um perfume de lágrimas se evola. Tenta às vezes, porém, nervosa e louca, esquecer por um momento a mágoa intensa, arrancando um sorriso à flor da boca. Mas volta logo um negro desconforto. Bela na dor, sublime na descrença, como Jesus a soluçar no horto. Fim do poema. Seção 154 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ecos d'alma. Ó madrugada de ilusões, santíssima, sombra perdida lá do meu passado, vinde entornar a clâmide puríssima da luz que fulge no ideal sagrado. Longe das tristes noutes tumulares, quem me dera viver entre quimeras, por entre o resplandor das primaveras, ó madrugada azul dos meus sonhares. Mas quando vibrar a última balada da tarde e se calar a passarada na bruma sepulcral que o céu embaça, quem me dera morrer então risonho, fitando a nebulosa do meu sonho e a via-láctea da ilusão que passa. Fim do poema. Seção 155 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Amor e crença. Sabes que é Deus? Esse infinito e santo ser que preside e rege os outros seres, que os encantos e as forças dos poderes reúne tudo em si num só encanto? Esse mistério eterno e sacrossanto, essa sublime adoração do crente, esse manto de amor doce e clemente, que lava as dores e que enxuga o pranto? Ah, se queres saber a sua grandeza, estende o teu olhar à natureza, fita a cúpula do céu, santa e infinita. Deus é o templo do bem, na altura imensa, o amor é a hóstia que bendiz a crença. Ama, pois, crê em Deus e sê bendita. Fim do poema. Seção 156 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ariana. Ela é o tipo perfeito da Ariana. Branca, nevada, púbere, mimosa. A carne exuberante e capitosa trescala a essência que de si dimana. As níveas pomas do candor da rosa, rendilhando-lhe o colo de sultana, emergem da camisa cetinosa, entre as rendas sutis de filigrana. Dorme, talvez. Em plácido abandono, lembra formosa no seu casto sono a languidez dormente da indiana. Enquanto o amante pálido, a seu lado, medita, a fronte triste, o olhar velado, no mistério da carne soberana. Fim do poema. Seção 157 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Tempos idos. Não enterres, coveiro, o meu passado. Tem pena dessas cinzas que ficaram. Eu vivo dessas crenças que passaram e quero sempre tê-las ao meu lado. Não, não quero o meu sonho sepultado no cemitério da desilusão, que não se enterra assim, sem compaixão, os escombros benditos do passado. Ai, não me arranques d'alma este conforto. Quero abraçar o meu passado morto, dizer adeus aos sonhos meus perdidos. Deixa ao menos que eu suba à eternidade, velado pelo círio da saudade, ao dobre funeral dos tempos idos. Fim do poema.
Seção 158, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Na rua, em funeral, ei-la que passa, a romaria eterna dos aflitos, a procissão dos tristes, dos proscritos, dos romeiros saudosos da desgraça. E na choça, a lamúria que trespassa o coração, além, ânsias e gritos de mães que arquejam sobre os pobrezitos, filhos que a fome derrubou na praça. Entre todos, porém, lânguida e bela, da juventude a virginal capela a lhe cingir de luz a fronte baça, vai Corina, mendiga e esfarrapada, a alma saudosa pelo amor vibrada, a estela matutina da desgraça. Fim do poema. Seção 159, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Adeus, adeus, adeus! E suspirando, saí deixando morta a minha amada. Vinha o luar iluminando a estrada, e eu vinha pela estrada soluçando. Perto, um ribeiro claro murmurando, muito baixinho como quem chorava. Parecia o ribeiro estar chorando as lágrimas que eu, triste, gotejava. Súbito ecoou o sino, o som profundo. Adeus, eu disse. Para mim, no mundo, tudo acabou-se, apenas restam mágoas. Mas no mistério astral da noite bela, pareceu-me ainda ouvir o nome dela no marulhar monótono das águas. Fim do poema. Seção 160, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Aeronave. Cindindo a vastidão do azul profundo, sulcando o espaço, devassando a terra, a aeronave que um mistério encerra vai pelo espaço, acompanhando o mundo. E na esteira sem fim da azúlea esfera, ei-la embalada na amplidão dos ares, fitando o abismo sepulcral dos mares, vencendo o azul que ante si se erguera. Voa, se eleva em busca do infinito. É como um despertar de estranho mito, auroreando a humana consciência. Cheia da luz do cintilar de um astro, deixa ver, na fulgência do seu rastro, a trajetória augusta da ciência. Fim do poema. Seção 161, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Lirial. Por que choras assim, tristonho lírio, se eu sou o orvalho eterno que te chora? Para que pendes o cálice que enflora teu seio branco do palor do círio? Baixa a mim, irmã pálida da aurora, estrela esmaecida do martírio, envolto da tristeza no delírio, deixa beijar-se a face que descora. Fosses antes a rosa purpurina, e eu beijaria a pétala divina da rosa onde não pousa a desventura. Ai, que ao menos talvez na vida escassa não chorasses à sombra da desgraça, para eu sorrir à sombra da ventura. Fim do poema. Seção 162, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A minha estrela. Eu disse: vai-te, estrela do passado, esconde-te no azul da imensidade, lá onde nunca chegue esta saudade, a sombra deste afeto estiolado. Disse, e a estrela foi pro céu subindo. Minha alma, que de longe a acompanhava, viu o adeus que ela do céu enviava, e quando ela no azul foi se sumindo, surgia a aurora, a mágica princesa. E eu vi o sol do céu iluminando a catedral da grande natureza. Mas a noite chegou, triste. Com ela, negras sombras também foram chegando, e eu nunca mais vi a minha estrela. Fim do poema. Seção 163, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos.
Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. A praça estava cheia. O condenado transpunha nobremente o cadafalso, puro de crime, isento de pecado, vítima augusta de indelével falso. E na atitude do crucificado, o olhar azul pregado na amplidão, pude rever naquele desgraçado o drama lutuoso da paixão. Quando do algoz cruento o braço alçado se dispunha a vibrar sem compaixão o golpe na cabeça do culpado, ele, o algoz, o criminoso então, caiu na praça como fulminado, a soluçar perdão, perdão, perdão. Fim do poema. Seção 164, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Versos de um exilado. Eu vou partir. Na límpida corrente, rasga o batel o leito d'água fina. Albatroz deslizando mansamente, como se fosse vaporosa ondina. Exilado de ti, ó pátria, ausente, irei cantar a mágoa peregrina, como canto pastor a matutina trova de amor à luz do sol nascente. Não mais virei talvez, e lá sozinho hei de lembrar-me do meu pátrio ninho, donde levo comigo a nostalgia e esta lembrança que hoje me quebranta e que eu levo hoje como a imagem santa dos sonhos todos que já tive um dia. Fim do poema. Seção 165, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ave dolorosa. Ave perdida para sempre, crença perdida. Segue a trilha que te traça o destino, ave negra da desgraça, gêmea da mágoa e núncia da descrença. Dos sonhos meus na catedral imensa, que nunca pouses. Lá, na névoa baça, onde o teu vulto lúrido esvoaça, seja-te a vida uma agonia intensa. Vives de crenças mortas e te nutres, empenhada na sanha dos abutres, num desespero rábido, assassino. E hás de tombar um dia em mágoas lentas, negrejada das asas lutulentas que te emprestara o corvo do destino. Fim do poema. Seção 166, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Nimbus. Nimbus de bronze que em panais escuros, o santuário azul da natureza, quando vos vejo, negros palinuros da tempestade negra e da tristeza, abismados na bruma enegrecida, julgo ver nos reflexos da minha alma as mesmas nuvens deslizando em calma, os nimbos das procelas desta vida. Mas quando o céu é límpido, sem bruma que a transparência tolda, sem nenhuma nuvem sequer, então, num mar de esperança que o céu reflete, a vida é qual risonho batel, e a alma é a flâmula do sonho, que o guia e leva ao porto da bonança. Fim do poema. Seção 167, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. No campo. Tarde. Um arroio canta pela umbrosa estrada. As águas límpidas alvejam como cristais. A aragem suspirosa agita os roseirais que ali vicejam. No alto, entretanto, os astros rumorejam um presságio de noute luminosa. E ei-la que assoma, a louca tenebrosa, branca, emergindo as trevas que a negrejam. Chora a corrente múrmura, e a dolente unção da noite, as flores também choram, num chuveiro de pétalas, nitente, pendem e caem, os roseirais descoram, e elas boiam no pranto da corrente, que as rosas, ao luar,
chorando enfloram. Fim do poema. Seção 168 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Insânia. No mundo vago das idealidades, afundei minha louca fantasia. Cedo atraiu-me a auréola fugidia da refulgência antiga das idades. Mas, ao esplendor das velhas majestades, vacila a mente e o seu ardor esfria. Busquei então, na nebulosa fria das ilusões, sonhar novas idades. Que desespero insano me apavora! Aqui chora um ocaso sepultado, ali pompeia a luz da branca aurora. E eu tremo e hesito entre o mistério escuro. Quero partir em busca do passado, quero correr em busca do futuro. Fim do poema. Seção 169 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O bandolim. Cantas, soluças, bandolim do fado, e de saudade o peito meu transbordas. Choras, e eu julgo que nas tuas cordas choram todas as cordas do passado. Guardas a alma, talvez, de um desgraçado, um dia morto da ilusão às bordas. Tanto que cantas e ilusões acordas, tanto que gemes, bandolim do fado. Quando alta noute a lua é triste e calma, teu canto, vindo de profundas águas, é como as nênias do coveiro d'alma. Tudo eterizas num coral de endechas, e vais aos poucos soluçando mágoas, e vais aos poucos soluçando queixas. Fim do poema. Seção 170 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ara maldita. Como uma ave cindindo os céus risonhos, meiga, tu vinhas a cindir os ares, e qual hóstia, caindo nos altares, foste caindo na ara dos meus sonhos. Eu vi os seios teus virem em conhos, esses teus seios que os cerúleos lares branquejaram de eternos nenufares para nunca tocarem negros sonhos. Caíste, enfim, no meu sacrário ardente, quiseste-me beijar a ara do peito, eu quis beijar-te o lábio redolente, e beijei-te, mas eis que neste enleio, tocando nara negra o nível seio, caíste morta ao celestial preceito. Fim do poema. Seção 171 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Na etérea limpidez de um sonho branco, Lúcia sorriu-se à bruma nevoenta, e a procela chorou num fundo arranco de mágoa triste e de paixão violenta. E Lúcia disse à bruma lutulenta: foge, senão com meu olhar te espanco. E eu vi que a voz de Lúcia, grave e lenta, o céu tremia em seu trevoso flanco. Fulgia a bruma para sempre. A vida despontava na aurora amortecida a rutilância mágica do dia. Aquele riso despertava a aurora, e tudo riu-se, e como Lúcia, agora, o sol, alegre e rubro, também ria. Fim do poema. Seção 172 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Treva e luz. Neste pélago escuro em que te afundas, longe das sombras aurorais e amadas, sentes o peito em ânsias revoltadas, diluis teu peito em sensações profundas. Mas eis que emerges, luminosa, às fundas águas do mar das glórias oblumbradas, e ante o branco estendal das madrugadas, nua, em banho ideal de amor te inundas. Agora, à luz das alvoradas santas, unge-te o corpo redolências tantas que ao ver-te nua o mundo se concentre,
E a lua, a virgem mãe dos céus escampos, que beija a terra e que abençoa os campos, beije-te o seio e te abençoe o ventre. Fim do poema. Seção 173, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. O templo da descrença, ei-lo que avisto. A imensa cruz da dor está serena como um lírio. E vejo o pedestal que sustenta o martírio. E vejo o pedestal que sustenta a descrença. A colunata êxul do sonho morto, o círio da quimera falaz, o túmulo da crença, tudo, até o altar onde a angústia vibra intensa numa fúria assombral de feras em delírio. Penetro louco, enfim, o abismo funerário, e a rasgar o lúrido sacrário, em mim, como no templo, a angústia se condensa. E em mim, como no templo, urnas de sonho, e em bando, flores mortas da aurora, e eu, sombrio, chorando, ante a imagem fatal do sepulcro da crença. Fim do poema. Seção 174, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A peste. Filha da raiva de Jeová, a peste, num insano ceifar que a terra espanta, de espaço a espaço sepulturas planta, e em cada coração planta um cipreste. Exulta o eterno, e tudo chora, tudo, quando ela passa semeando a morte. Todos dizem com os olhos para a sorte, é o castigo de Deus que passa mudo. Fulge do foco de escaldantes brasas, o sol a segue, e a peste ri-se enquanto vai devastando o coração das casas. E como o sol que a segue deixa um rastro de luz em tudo, ela, como o sol, o astro, deixa um rastro de luto em cada canto. Fim do poema. Seção 175, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ideal. Quero-te assim, formosa entre as formosas, no olhar da amor a mística fulgência e o misticismo cândido das rosas, plena de graça, santa de inocência. Anjo de luz de astral aurifulgência, etéreo como as wilis vaporosas, embaladas no albor da adolescência, virgens filhas das virgens nebulosas. Quero-te assim, formosa entre esplendores, colmado seio de virentes flores, a alma diluída em eterais cismares. Quero-te assim, e que bendita sejas, como as aras sagradas das igrejas, como o Cristo sagrado dos altares. Fim do poema. Seção 176, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sombra imortal. E tu, elas, a sós, no pó da fulgurância, como uma velha cruz vela na sombra morta. Fora, a noite é tumbal, e a saudade da infância, como uma alma de mãe, me acalenta e conforta. Noute, e somente tu velas a rutilância, lua que já passou e que hoje ainda corta o penetral que guia à derradeira estância, o penetral que leva à derradeira porta. Revejo em ti, mulher, num lânguido esmorçando, a sombra virginal que eu adoro chorando, e há de um dia amparar-me na luta correndo. Ah, que um dia da vida estes dardos acúleos caíam, também da dor, lá dos braços hercúleos, domados pela meiga ônfale a que me rendo. Fim do poema. Seção 177, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Coração frio. Frio o sagrado coração da lua, teu coração rolou da luz serena.
e eu tinha ido ver a aurora tua nos raios douro da celeste arena. E vi-te triste, desvalida e nua, e o olhar perdi, ansiando a luz amena no silêncio notívago da rua, sonâmbulo glacial da estranha pena. Estavas fria. A neve que a alma corta não gele talvez mais, nem mais alquebre um coração como a alma que está morta. E estavas morta, eu vi, eu que te almejo, sombra de gelo que me apaga a febre, lua que esfria o sol do meu desejo. Fim do poema. Seção 178, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Noturno. Para o vale noital da eterna Gaza rolou o sol, imenso moribundo, e a noute veio na negrura d'asa, santificada pela dor do mundo. Uma luz, entanto, no negror me abrasa, e um canto vai morrer no vale fundo. Que luz é esta que das brumas vaza? Que canto é este, virginal, profundo? Rumores santos, e no santo arpejo, somente tristes os teus olhos vejo, para o infinito e para o céu voltados. Cantas, e é noute de fatais abrolhos. Choras, e no meu peito estes teus olhos, como que cravam dois punhais gelados. Fim do poema. Seção 179, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sedutora. Alva da aurora, e em lânguida sonata, vinhas transpondo a margem do caminho. Branca, bem como empalidecido arminho, alvorejando em arrebol de prata. Bendita a santa do carinho, inata, e ajoelhando à imagem do carinho, o roble altivo entreteceu-te um ninho, alva da aurora, te acolheu a mata. Pérolas e ouro pela serrania, no lago branco e rútilo do dia, o azul pompeava, para sempre vasto. Chegaste, o seio branco, e tu, chegando, uma pantera foi-se ajoelhando, rendida ao eflúvio do teu seio casto. Fim do poema. Seção 180, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Pelo mundo. Ânsias que pungem, mórbidos encantos, crepitações de flamas incendidas, nalma explodindo como fogos santos, vão pelo mundo ensanguentando as vidas. Eflúvios quentes e fatais quebrantos crestam a alma das virgens adormidas, e as brumas velam nos sinistros mantos, e as virgens dormem nas tumbais jazidas. Súbitos fremem espasmos derradeiros, e a paixão morre, e os corações coveiros vão como duendes pelos céus risonhos, chorando auroras músicas perdidas, na estrada santa ensanguentando as vidas, nos campos santos enterrando os sonhos. Fim do poema. Seção 181, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. E o mar gemeu a funda melopeia, a luz feral que a tarde morta instila, triste como um soluço de Dalila, fria como um crepúsculo da Judéia. Já vésper no alto, a lânguida cintila. Naquela hora morria para a idéia a minha branca e desgraçada déia, qual rosa branca que ao tufão vacila. E o mar chamou-a para o fundo abismo, e o céu chamou-a para o misticismo. Nesse momento a lua vinha calma, e céu e mar, num desespero mudo, não viram que num halo de veludo a alma de déia se evolava estalma. Fim do poema. Seção 182, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O riso.
Ri, coração, tristíssimo palhaço. Cruz e Sousa. O riso, o voltaresco clown, quem mede-o? Ele, que ao frio alvor da mágoa humana, na via-láctea fria do nirvana, alenta a vida que tombou no tédio, que a dor se prende e a todo o seu assédio e ergue à sombra da dor a que se irmana lauréis de sangue de volúpia insana, clarões de sonho em nimbos de epicédio. Bendito sejas, riso, clown da sorte, fogo sagrado nos festins da morte, eterno fogo, saturnal do inferno. Eu te bendigo, no mundano cúmulo és a ironia que tombou no túmulo nas sombras mortas de um desgosto eterno. Fim do poema. Seção 183, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Vamos, querida, já é Ave Maria, a hora dos tristes e dos descontentes. Desfaz-se o peito em vibrações dormentes e o fado geme sob a névoa fria. Que eu sinta nalma o que tu nalma sentes. Nesta missa de atroz melancolia, bebes chorando o vinho da agonia, consagração das almas padecentes. Foi numa tarde assim que nos amamos. Silfos morriam. No ar os gaturamos, num recesso de névoa adormecida. Punge-me o peito da saudade o cardo, enquanto num mocho, sonolento e tardo, canta no espaço a maldição da vida. Fim do poema. Seção 184, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A um mártir. Alma em cilício, vem, enrista a clava, brande no seio o espículo e o acinace, e unjam-te o seio que da auroras nasce, sangrentas bênçãos eclodindo em lava. Nossa Senhora te unja a face escrava, Cristo saudoso te abençoa a face de monja, violeta que do céu baixasse a Virgem santa natureza brava. Vais caminhando para a terra extrema, rosa dos sonhos, e o teu galho trema, e a tua crença o desespero mate-a. E em nuvens douro acende enfim ao plaustro da neve eterna, estrela azul do claustro, levada para o azul da Via-Láctea. Fim do poema. Seção 185, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Pelo mar. Manhã em flor. O mar é um policromo e imenso lago de íris e alabastros. A aurora é brano e ao sol o mar é como um palho imenso que caiu dos astros. Longe, bem longe, no alvoral assomo, ergue um navio os altanados mastros, e o oceano dorme, alourecido pomo num leito irial de pérolas e nastros. A alma da mágoa vai pelo seu dorso, em sonhos geme. Um coração de corço geme no mar, vibra no mar, entanto. Coma-lhe o seio a opala das esponjas, e à noite morta choram vagas, monjas, purificadas no cristal do pranto. Fim do poema. Seção 186, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Pálida luna. És do passado. Vieste da alvorada, nasa dos elfos pela morte espalma. Cantas, e eu ouço esta berceuse calma da harpa dos mundos ideais do nada. Ergue o missal brilhante de tua alma, mas nessa elevação mistificada, vem que eu te espero, deusa constelada. Desce, anêmona êxul que o céu ensalma. Venhas e desças, lua dos martírios, desças, mas venhas pela unção dos lírios. Visão de ocaso de enluaradas comas, vaso de unção descido dos espaços, para ungirmos nós dois, os nossos passos, na tule idealizada dos aromas. Fim do poema.
Seção 187, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Morte de Vênus. Velhos berilos, pálidas cortinas, morno frouxel de nardos recendendo, velam-lhe o sono. E Vênus vai morrendo, no berço azul das névoas matutinas. Halos de luz de brancas musselinas vão-lhe do corpo virginal descendo, abelha irial que foi adormecendo sobre um coxim de pérolas divinas. E quando o sol lhe beija a espádua nua, cai-lhe da carne o resplendor da lua no reverbero dos deslumbramentos, enquanto no ar há sândalos, há flores e haustos de morte os últimos clangores da música chorosa dos mementos. Fim do poema. Seção 188, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sonho de Amor. Sobre o aromal e amplo coxim de flora que os vapores da tarde inca incensavam e que um incenso tênue e bom vapora, os namorados lânguidos sonhavam. A alma do ocaso entrava ao céu agora e havia, pelas tênebras que entravam, ora estrangulamentos surdos, ora ruídos de carnes que se estrangulavam. E sonharam assim durante toda a noite e toda a alva manhã durante. O sol jorrava largos raios longos e em roda víride e nevado, em roda, lembrava o campo um colorido ondeante de vidros verdes e cristais oblongos. Fim do poema. Seção 189, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. A orgia mata a mocidade, quando rugem na carne do delírio as feras, e o moço morre como está sonhando, nas suas 25 primaveras. Em cima, o oiro sem mancha das esferas. Embaixo, oiro manchado de execrando festim de sibaritas, de heteras, lubricamente se despedaçando. Em cima, a rede do estelário imáculo, suspensa no alto como um tabernáculo. A orgia embaixo, e no delírio doudo, como arvoredos juvenis tombados, os moços mortos, os brasões manchados e um turbilhão de púrpuras no lodo. Fim do poema. Seção 190, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. E ele morreu. Ele, que foi um forte, que nunca se quebrou pelo desgosto, morreu. Mas não deixou nara do rosto um só vestígio que acusasse a morte. O anatomista que investiga a sorte das vidas que se abismam no sol posto ficaria admirado do seu rosto, vendo-o tão belo, tão sereno e forte. Quando meu pai deixou o lar amigo, um sabiá da casa, muito antigo, que há muito tempo não cantava lá, diluiu o silêncio em litanias, e hoje, poetas, já faz 7 dias que eu ouço o canto desse sabiá. Fim do poema. Seção 191, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Why Victis. A dor meu coração torça e retorça, e me retalhe como se retalha, para escárnio e alegria da canalha, um leão vencido que perdeu a força. Sobre mim cai essa vingança corça, já que perdi a última batalha. Enquanto o tédio a carne me trabalha, a dor meu coração torça e retorça. Cubra-me o corpo a podridão dos trapos. Os vibriões, os vermes vis, os sapos encontrem nele pábulo eviterno, repositório de milhões de miasmas, onde se fartem todos os fantasmas, primavera, verão, outono, inverno. Fim do poema.
Seção 192 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A dor. Chama-se a dor, e quando passa, enluta, e todo mundo que por ela passa há de beber a taça da cicuta, e há de beber até o fim da taça. Há de beber, enxuta o olhar, enxuta a face, e o travo há de sentir, e a ameaça amarga dessa desgraçada fruta, que é a fruta amargosa da desgraça. E quando o mundo todo paralisa, e quando a multidão toda agoniza, ela, inda altiva, ela, indo o olhar sereno, de agonizante multidão rodeada, derrama, em cada boca envenenada, mais uma gota do fatal veneno. Fim do poema. Seção 193 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Terra fúnebre. Aqui morreram tantos poetas, tanta guitarra morta este lugar encerra. Aqui é o Campo Santo, aqui é a terra em que a alma chora e em que a saudade canta. O caminheiro que o pesar desterra, pare chorando nesta terra santa, e se cantar como a saudade canta, o caminheiro fique nesta terra. À noute aqui um trovador eterno chora, abraçado às campas dos poetas. Esse sombrio trovador é o inverno. Aqui é a terra onde, ao noturno açoute, carpem na sombra pássaros ascetas, gemem poetas, pássaros da noute. Fim do poema. Seção 194 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. O sonho, a crença e o amor, sendo a risonha santíssima trindade da ventura, pode ser venturosa a criatura que não crê, que não ama e que não sonha? Pois a alma, acostumada a ser tristonha, pode achar por acaso ou por ventura felicidade numa sepultura, contentamento numa dor medonha? Há muito tempo o sonho do meu seio partiu num célere arrebatamento, de minha crença arrebentando a grade. Pois se eu não amo, e se também não creio, de onde me vem este contentamento? De onde me vem esta felicidade? Fim do poema. Seção 195 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Meditando. Penso em venturas. A alma do homem pensa sempre em venturas. Sorte do homem. O homem há de embalar eternamente a crença, sem ter grilhões e sem ter leis que o domem. Punjam-no os vermes da desgraça, assomem descrenças, surjam tédios na descrença. Luta, e morrem os vermes que o consomem. Vence, e por fim nada há que o abata e o vença. Por isso, poeta, eu penso na ventura. E o pensamento, na suprema altura, sinto, no imenso azul do firmamento, ir rolando pelo ouro das estrelas. E esse ouro santo vir rolando pelas trevas profundas do meu pensamento. Fim do poema. Seção 196 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Para que nesta vida o espírito esfalfaste em vãs meditações, homem meditabundo? Escalpelaste todo o cadáver do mundo, e por fim nada achaste, e por fim nada achaste. A loucura destruiu tudo que arquitetaste, e a Alemanha tremeu ao teu gemido fundo. De que te serviu, pois, estudares, profundo, o homem e a lesma, e a rocha e a pedra, e o carvalho e a haste? Pois, para penetrar o mistério das lousas, foi-te mister sondar a substância das cousas. Construíste de ilusões um mundo diferente. Desconheceste Deus no vidro do astrolábio, e quando a ciência vã te proclamava sábio, a tua construção quebrou-se de repente. Fim do poema.
Seção 197, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O ébrio. Bebi, mas sei por que bebi. Buscava, em verdes nuanças de miragens, ver se nesta ânsia suprema de beber achava a glória que ninguém achava. E todo dia então eu me embriagava, novo sileno, em busca de ascender a essa Babel fictícia do prazer que procuravam e que eu procurava. Trás de mim, na atra estrada que trilhei, quantos também deixei, mas eu não contarei nunca a ninguém nunca eu contarei a história dos que como eu foram buscar a glória e que como eu irão morrer também. Fim do poema. Seção 198, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O canto da coruja. A coruja cantara ali na porta, sinistramente, a noite inteira. Indício mais certo não havia, era o suplício. Daí a pouco ela seria morta. Saiu. O sol ardia. A estrada torta lembrava a antiga ponte de Sublício. Havia pelo chão um desperdício de folhas que a áurea xantofila corta. Nisto, ouve o canto aziago da coruja. Quer fugir e não vê por onde fuja. Implora a Deus como a um fetiche vago. Se ao menos voasse! E o horror começa. Rasga as vestes, uma convulsão a engasga e morre ouvindo o mesmo canto aziago. Fim do poema. Seção 199, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Nome maldito. Das trombetas proféticas o alarde falou-lhe, por seus 11 augúrios certos. É maldito teu nome, e aos céus abertos não há divina proteção que o guarde. Dúvidas cruéis, momentos cruéis, incertos e cruéis momentos, ânsias cruéis, e à tarde saiu aos tombos, como um cão covarde, a percorrer desertos e desertos. E assombrado, com medo do infinito, por toda a parte onde aos tropeços ia, por toda a parte viu seu nome escrito. Vieram-lhe as ânsias, teve sede e fome, e foi assim que ele morreu um dia, amaldiçoado pelo próprio nome. Fim do poema. Seção 200, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Dolências. Eu fui cadáver antes de viver. Meu corpo, assim como o de Jesus Cristo, sofreu o que os olhos de homem não têm visto e olhos de fera não puderam ver. Acostumei-me assim, pois, a sofrer, e acostumado a assim sofrer existo. Existo, e apesar disto, ainda cadáver hei também de ser. Quando eu morrer de novo, amigos, quando eu de saudades me despedaçando, de novo, triste e sem cantar, morrer, nada se altere em sua marcha infinda, o tamarindo reverdeça ainda, a lua continue sempre a nascer. Fim do poema.